Sota, i segueix el mateix perfil que faria d'una cadera de
acho que o Luís Sofia contribuir, apontar, que é que a Blancha aprendeu. As bandeiras que a FEMA via a Rosina, as são de 30 mil euros de vapor, a mesma vez que fez este procedimento, e também o fim da tabela de energias, por exemplo, de outra, ser um sistema que pegou um pó, na parte superior da bandeira, mas não é puxado, que é o plano, por isso que tal, lá em Portugal, porque elas são energéticas, como melhor, se os fundos foram transportados em uma bandeira, foram juntados, porque essas unidades depois necessitam os valores da área, então os fundos, para quê? Para ter uma cena. As bandeiras são fabricadas em Girona, és uma comida de energia e está desenhada de uma forma que a luz da fusca passa para dentro, vai na rastrando as partículas que podem quedar atrapadas em dois tubos, de uma forma que são atrapadas depois no sistema de filtragem, que não é necessária a abertura das portas para que não seja desenhada de tudo. E o sistema, a direita batida, e se percebe que aquele sistema de emissões que necessita uma proteção utilizada da área comprimida, com o tempo dos três anos. Após, temos as RECA, que são de cadeiras dentro, há um companheiro que explicará as cadeiras que são, três seis possíveis circular, que são as cadeiras da Maria Moura, e são exclusivamente para a incidência, e lá nas potências que são desde 10 kW, que é uma cadeira empatita, que também continua doméstica, fins a 3 MW. E a particularidade destas bandeiras é que a marca pode programar combustível fins a 30% de metade, alguma versão adaptada se a gastar com muita umidade, se for o sistema de magnet, ou a bandeira também completa a bandeira de combustível, de tal forma que se pode sacar toda a biomassa que ela tem. Isto nos permite poder arribar a níveis de metade superiores fins a 50%. Os seus vantagens para a gente, para os que atendiam, que eram alguns restos florestais, um movimento muito grande, que eu disse que pôs uma despeja de comprar biomassa, e se aí para ela, também da 31%. Ara me n'hem sortit d'això perquè una de les particularitats d'aquestes maderes que poden, a més, remar pall, que el cost del combustible és molt més. Molt bona tarda a tots. No està res. Aleshores, la presa certa és de poc, tant estem